processo de autorização de cartão de crédito, apesar de a gente ter excelentes números, sempre uma transação online, ela requer um pouco mais de segurança. É um momento até de insegurança para o próprio consumidor. Ele fica com muita dúvida de digitar os seus dados na internet e ter, ter uma negativa ou ter os seus dados, de alguma maneira, comprometidos na internet. Então, sempre a gente procurou, junto com a Visa, soluções que pudessem tornar esse processo ainda mais seguro. Então, foi aí que surgiu o interesse pelo VCash. O VCash, ele faz isso de uma forma muito mais inteligente. Ele tem uma série de parâmetros que são definidas junto com o cliente, o banco, emissor, e que faz com que a gente consiga ter uma assertividade e sem ter que incomodar o cliente toda hora. Ou seja, ela dá a possibilidade para o portador fazer uma transação autenticada com o menor atrito possível e com uma segurança muito precisa. A ferramenta, por ser uma ferramenta agnóstica, também permite uma facilidade de gestão e a gente vai implantar para todo o portfólio, independente da bandeira. Então fica mais fácil para operacionalizar também. Uma vez o banco ele adotando o processo de autenticação através da nossa plataforma, ele pode aumentar principalmente a conversão de vendas dos clientes de uma forma segura, garantindo que aqueles portadores que estão realizando a compra sejam realmente, de fato, eles. Para nós da Porto Seguro, a parceria com a Visa é uma parceria, além de ser extremamente relevante, é muito importante. A Visa está no projeto do cartão de crédito da Porto desde o início. Vamos completar esse ano 10 anos já de parceria e com excelentes resultados, né? O índice de autorização para as transações autenticadas, eles representam 20 pontos percentuais a mais do que uma transação não autenticada na internet. Então, isso são ótimos resultados e com índice de fraude praticamente zero. O que fica, né, talvez um resumo depois desse um ano, é que nós temos um cenário bem positivo. Nós recebemos mais transações online, nós autenticamos e aprovamos mais transações e perdemos menos. Quer dizer, é tudo que a gente espera num universo onde está lidando com transações de risco.